Oi, galerinha! Hoje eu tô aqui. Então, eu vou explicar um negócio. Olha, o vídeo de hoje é assim. Então, gente, a gente fazer um brinquedo reciclado. E também pode ser com copinho de danoninho pra fazer o telefone sem fio. E dois copinhos de iogurte. E aí, a gente também tem que pedir a mamãe e o papai para fazer o furo. Senão, depois, a gente vai machucar nosso dedinho e vai sair sangue, né? Tem que pedir a mamãe ou o papai, tá? E também, para dar um nó na linha, sabia? Aqui, ó. Tem que dar um nó na linha. Ou vocês pedem a mamãe e o papai, tá? Então, é só enfiar aqui, né? E aí, passar o barbante, que eu já passei, né? E aí, eu vou passar agora o nó. E vai precisar dar outro nó. Nesse daqui. Também. Aí. E aí, outro aqui, ó. Aqui, ó. Outra criança põe na boca e outra criança põe no ouvido. Ajudante! Vai, fala. Vem cá, ajudante. Tudo bem? Uhum. E você? Uhum. Tchau, ajudante. Tchau, ajudante. Oi, ajudante. Tudo? Uhum. É? Uhum. Aham. Uhum. Tchau, ajudante. Ajudante. Beijo. Beijo. Então, gente, esse foi o vídeo, mas não acabou não. Tem mais coisa. O telefone sem fio. Só que você pode brincar, igual de iogurte, ou de garrafinha, ou de copo de plástico. Tá. Você pode cortar a garrafa. Que aí depois você pega a garrafa. E aí você também vai fazer várias coisas, tá? E aí agora eu vou, né? Agora, gente, a gente vai fazer uma aquarela de pintor. A gente vai virar pintor, né? Gente, vai precisar de um CD, quatro tampinhas, tintas, se você quiser, né, pintar, pra pôr aqui, ó. Você pinta e depois vai pegar. A gente vai precisar de cola, mas é tipo cola de silicone. E cola de silicone pra não mexer com cola quente. E aí, então, vamos lá colar? Eu pedi minha mãe pra encapar esse CD pra mim. E a gente pode fazer aqui, ó. E a gente... Viram? E aí, agora eu vou colar. Gente, agora eu vou colar no ó. Mas olha que tanto de cola. Então, agora eu vou colar com essa cola que eu já pus, né? Depois você cola. Ó. Essa cola, cola super rápido. E nenhuma cola mais do que isso. Viu? Tô colando rápido. Ó, gente, como ficou? Agora eu vou pôr a tinta, né? Você tá pintando. Olha que jeitinho. Tá bom. Aí. E aí, se vocês quiserem também, pode lavar, tá? O negócio. Mas tudo bem. Bora, você põe pra secar lá no sol, tá? E na janela. Tá.
Então, gente, agora eu vou pintar, né? Só um pouquinho. Aqui, ó. Ah, gente, eu tô pintando, olha. Ó. Olha. Olha, pessoal, pintei o sorriso, né? E umas bolinhas aqui, tipo de nuvens, né? Tá soltando fogo, a negócio. E também isso daqui, ó, pode ser um cabelo natural, uma peruca, né? Então, espero que vocês tenham gostado. Eu fui desafiada pra fazer um brinquedo de reciclado pelo canal Eloá da TV. Druta TV. Eu vou desafiar 3 canais. O primeiro canal é da Júlia Trancoso. Segundo canal, Juju e Sossô. Depois da Isabela. Desafio lançado. Deixa o seu like. Da belezinha pra valer. Da belezinha pra valer. Tchau. Tchau. Agora eu vou virar artista. Tchau. Agora eu vou pôr a tinta, né? Ai. Eu fui desafiada para lá do TV. Eu vou desafiar 3 canais. O primeiro é da Júlia Trancoso. 2. Terceiro canal é Coisas de Isabela Poibel. Terceiro é Coisas de Isabela Poibel. Poibel. Não sei falar. Para a boca. Para a boca. Para... Tudo bem? Ajudante. Então, eu vou chamar, sabe quem? O ajudante. Vem cá, ajudante. Vem, ajudante. Vem, ajudante. Até o próximo vídeo. Tchau. Se inscreve no canal. Dá joinha pra valer. Dá joinha pra valer.